Olá pessoal, tudo bem? A qualidade aqui da câmera vai estar um pouco mais baixa de costume, né? Porque o meu outro celular que eu uso para gravar, ele foi pro concerto, então eu tô esperando, né? Inclusive eu uso ele para fazer live, eu tô esperando ele voltar. De vez em quando aí, né, me perguntam qual que é o melhor shmup para aprender a jogar esse gênero, né? Essa pergunta é um tanto difícil, porque cada jogador vai desenvolver o reflexo, né, em determinado jogo. Mas eu vou estar aqui dizendo qual que é a minha base, né, de treinamento para conseguir avançar em alguns jogos. Eu recomendo aí a série Aleste, o Zanac, o Gradius, o Salamander e o Thunder Force, né? São jogos que são assim, né, diferentes entre si. Mas assim, eu indico a série Aleste para você aí desenvolver melhor o reflexo, porque o jogo ele é rápido. Então ele vai exigir que você preste atenção em mais de uma coisa na tela ao mesmo tempo. E Gradius, Thunder Force, para vocês aprenderem a ver o limite aí na tela, né? Que são jogos que você fica aí meio claustrofóbico, então você tem que analisar bem a hora certa de passar, a hora certa de desviar dos inimigos. É importante vocês não desistirem, sabe? Vocês têm que ter paciência, aprender aí o esquema dos bosses dos inimigos. Eu não me considero assim uma jogadora muito boa, mas eu gosto aí de aprender, de me divertir, né, com esses jogos. Bom, de vez em quando eu, né, estou jogando aí em live, algumas pessoas, elas escrevem assim pra mim, né? Ah, olha aí a viciada. Gente, essa palavra aí não é legal, sabe? Aqui, pelo menos onde eu moro, aqui no estado de São Paulo, quando você chama alguém de viciada, é que aquela pessoa, ela tem algum problema, ela está doente e que ela tem um vício, que ela não consegue viver sem aquilo, né? Então, muito cuidado com vocês usarem essa palavra aí. Eu não jogo assim direto. Quando eu tenho que gravar alguma gameplay, eu treino no máximo aí uma hora pra ver, né, se eu vou conseguir ao menos passar duas fases pra trazer aqui no canal. Então é isso aí, tudo tem que haver um equilíbrio, né? Mas assim, se vocês quiserem mesmo ficar bom em um shmup, pegam esse jogo e treinei durante uma horinha, né, todo dia assim da semana. Mas não fica obcecado, sabe? O resultado vai vir uma hora ou outra. Então, essa aí é a minha dica. Espero que vocês tenham gostado do vídeo.